Bel, pera, enganchou lá, ó. Oi, Gabriel. Olha o tamanho do peixe, ó. Olha o tamanho do bicho, né? Deixa eu pegar pra você? Não, pode filmar. Olha aí, Belzinho. Tá ruim na fera. Ai, nossa! Pode filmar mais de longe, viu, Bel? Um pouquinho. Aí daí, tá bom. Tá bonito, né? Beleza? Aí. Fino. Olha o anzol, ó. Sem fisga, soltinho. Passarinho aqui. Bonito. Vamos soltar ele. Chega mais perto,